Boa tarde, minha gente. Eu sou a Giovana Viola. Está no ar o melhor do sábado, aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Hoje vamos bater um papo com uma convidada muito especial, a convidada Paty Show. Participe enviando seu comentário, suas perguntas, curte e compartilhe. E antes de começar, vou cantar uma música. E como eu sempre gosto de falar, a frase, bora cantar! A noite o cara está rugindo, parecendo fera. Voando baixo em Campinas da Via Anhanguera. Já estou vendo ao longe lindo e doce Ribeirão, toda iluminada, feito um céu no chão, na noite azulada de uma primavera. A saudade já não cabe no meu coração, grudada como faz na estrada os pneus no chão. Uberaba e Uberlândia já deixei pra trás, em Tubirada, entrando em Goiás, quase que eu decolo feito um avião. Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Olhos iludentes que eu busco agora, se me chamam pra um desejo, pra mim não tem hora. É por isso que eu ando em alta rotação, feito um asteroide na escuridão. O motor do carro parece que chora. O sol agora está nascendo, está chegando o dia. Mas sei que valeu a pena tanta correria. Quero estar nos braços dela daqui a pouquinho, pois passei a noite voando sozinho, dentro desse carro pela rodovia. Com quem? Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Obrigada, gente. Antes de chamar nossa convidada de hoje, vamos ver um patrocinador aqui da Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. RB, Marketing Político, Planejamento Estratégico de Campanha Eleitoral, Construção de Rede de Aliados, Mapeamento de Problemas Municipais, Pesquisa Eleitoral, Oratória, Perfis de redes sociais. Quer saber mais sobre RB Marketing Político? Entre em contato no 11 999 038834. Paty Show é da cidade de Campinas e cantora, né? E hoje vai alegrar nosso sábado com muita música boa. Seja bem-vinda, Paty Show, no programa O Melhor do Sábado. Obrigada, Giovana. Prazer imenso estar aqui. Agradecer a TV Online Ativa pela oportunidade. E vamos lá. Sim, sim. Bom, e a gente já tem comentários. Alexandre RC, melhor programa online do Brasil. Muito obrigada, Alexandre. Giana Lima, parabéns pelo programa. E Giovana, você canta demais. Obrigada, mãe. Bom, eu vou fazer algumas perguntinhas e a gente vai seguindo a programação, beleza? Tudo bem. Bom, com qual idade você começou a cantar? É, que eu descobri que eu cantava com 15 anos. Sim? Que legal, né? Bom, você faz aula de canto? Não, nunca fiz. É dom de Deus mesmo. Parabéns pelo esse dom, viu? Obrigada. Você toca ou quer aprender a tocar algum instrumento?
No momento não toco nada, mas pretendo sim futuramente fazer uma aulazinha de teclado aí. Uhum. Tá aprendendo, se empenhando mais. Uhum. Bom, você faz quanto tempo de carreira? Tenho 10 anos. 10 anos de carreira? 10 anos. Que legal. Bom, como foi para você o início da música? Não foi tão fácil, né? Mas, graças a Deus, Deus me abençoou. Eu entrei na primeira banda, fiquei 2 anos. E assim foi indo. Fui seguindo a carreira e parei porque tive os filhos. Aí tive que parar. Mas continuei de novo. E tô até hoje. Sim, que bom, né? Bom, todo pessoal que vem aqui, eu gosto de falar pra eles a frase que eu sempre gosto de falar. Bora cantar? Bora. Então bora. Vamos embora cantar. Sei que você não ama mais ninguém, nem quer amar, tá bom do jeito que tá. Seu coração tá machucado demais, não acredita no amor. Eu só te peço tentar mais uma vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. Seu coração tá machucado demais, não acredita no amor. Eu só te peço, tenta mais uma vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. De tanto apanhar, seu coração quebrou, não ama mais ninguém. Mas amolece esse peito, meu bem, e dá uma chance pra mim. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. E vamos embora, mais de sucesso. É Party Show aqui na TV Online. Programa Ativa, vamos embora. Você terminou com ele, tá chorando. Quer água com açúcar ou meu amor? E se eu te contar que a água acabou? O açúcar que tem é só meu amor, que coincidência, oh. Eu sozinho e você só, por que que a gente não se amarra, um ao outro e dá um nó, eu sei você quer desistir, mas tem uma opção melhor. Por favor, se
encontro e dá um nó. Eu sei você quer desistir, mas tem uma opção melhor. Parabéns. Obrigada. Muito bom, muito bom. Bom, e já temos mais comentários. Mazinho Moreno, muito bom programa. Muito obrigada, Mazinho. Bom, e a gente vai começar fazendo a entrevista, beleza? Bom, como você organiza a vida pessoal com a música? É bem complicado, viu? Porque como tenho filho, né? Então é bem... Tem que estar se organizando sempre nos finais de semana. Às vezes na semana também. Então é bem... Bem complicadinho. Bom, além da sua carreira, você tem algum apoio na carreira de família, amigos, produtores, etc? Olha, eu tenho um apoio muito grande, que é do meu pai, né? Eu quero mandar um beijo para ele, ele deve estar assistindo agora. E assim, tenho o apoio dele, tenho o apoio de muitos amigos, né? Tanto na música, como amigos mesmo que acompanham o meu trabalho. Sim. Né? Então, tenho, graças a Deus aí, eu tenho o apoio bastante. Que bom. Antes de continuar com a entrevista com a Pat Show, vamos ver o vídeo do novo patrocinador da Cidade Ativa Online, a nossa TV Online, Delco Arts Gráfica. Composições de músicas próprias? Eu fiz uma música até agora. Uma música aí, mas ela tá, por enquanto, não tá nos projetos ainda. Mas sim, futuramente, quem sabe? Sim. Você já tem CD gravado? Não, ainda não. Esse ano que eu vou dar início à gravação do CD, se Deus quiser. Que bom. Desejo tudo de bom para esse CD. Para você. Obrigada. Também. Obrigado eu. Parabéns, linda Giovana, pelo O Melhor do Sábado. Ela canta muito, adoro esta música. Beijos de Ambu das Artes. Beijo, Débora. Obrigada, viu? Muito obrigada, Débora. Bom, e a gente vai continuar. Tem mais comentários? Do Mazinho Moreno? Parabéns, canta muito. Valeu, Mazinho. Obrigada. Bom, e a gente vai continuar com a programação. Quais são seus ídolos na música? São bastante, assim, mas o que eu mais gosto mesmo é o Gustavo Lima. E no forró tem vários, né? Tem Aviões, tem Calcinha Preta. Sim, então, entendi. Você já conheceu, já teve no show deles? Aviões, sim. E Calcinha Preta também, já tive no show deles já. Sim, entendi. Bom, acho que você já pegou o jeito, mas vou falar pra você de novo a frase que eu sempre gosto. Bora cantar? Bora. E essa música eu quero oferecer pra minha amiga Zê, com todo carinho.
dentro de mim, nada mudou. Fala que esqueci, não é bem assim. Tem muito de nós aqui dentro de mim. Fala o que passou, digo o que acabou. Fala que esqueci, e não é bem assim. Tem muito de nós aqui dentro de mim. Segue a vida com outro pensando em mim. Sigo com outra na vida pensando. Eu morro de saudade, sem você aqui. Eu morro de saudade, sem você aqui. Falo o que passou, digo o que acabou, mas dentro de mim fala que esqueci, e não é bem assim. Tem muito de nós aqui dentro de mim. O que acabou, mas dentro de ti nada mudou. Fala que esqueci, e não é bem assim. Tem muito de nós aqui dentro de mim. Segue a vida com outro pensando em mim. Sigo com outra na vida pensando em ti. Oh, saiba que eu te quero. Eu morro de saudade, sem você aqui. Eu morro de saudade, sem você aqui. Eu morro de saudade, sem você aqui. Sem você aqui. Sem você eu não teria motivo algum para viver feliz. Quantas vezes te falei, seu amor pra mim se fez dentro do meu coração, pois eu te amo demais. Teu amor pra mim se faz e não pode acabar jamais.
eu te amo demais. Teu amor pra mim se faz e não pode acabar jamais. Vem que eu te quero, amor. Eu sempre fui e sou o seu verdadeiro amor. Amor, oh, oh, oh. Não deixe tudo pra depois. O que houve entre nós dois, só o tempo poderá dizer. Oh, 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 poderá dizer. Oh, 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 poderá dizer. Parabéns, parabéns. Obrigada, obrigada. Bom, e a gente já tem mais comentários. Carol Souza, qual músicas e cantores mais difíceis de cantar? Olha, eu acho, assim, na minha opinião, assim, cantor é o Gustavo Lima. A música dele é bem, pelo, né, pelo tom da voz dele, né? Então, sim. É bem, bem complicado. Entendi. Além do Gustavo Lima, tem mais algum? Calcinha Preta também, né? Que eles são, o tom de voz deles são muito, é show, né? Então é bem, bem difícil. Entendi. Bom, Roberto Ferreira, parabéns, minha linda Giovana Viola, pela programação de maior audiência no Brasil. Muito obrigada, Roberto. Um abraço para você, o dono da TV Online. Bom, e ele mandou uma pergunta para você, Pat Show. Por que o nome é Pat Show? Esse nome, quem colocou esse, na verdade, quem batizou esse nome de Pat Show foi um grande amigo meu que mora em Louveira, Adeilson, foi ele que me batizou com esse nome Pat Show. E o meu amigo Pebinha também, lá de Louveira, foram eles que batizaram meu nome como Pat Show. Aí ficou, Pat Show. Bom, ele mandou um beijo pra gente. Beijo, Roberto, pra você também. Obrigado, viu? Obrigado. Bom, mais comentários. Silvana Ferreira. Paty, você é show. Minha amiga Silvana Ferreira, grande cantora aí também. Obrigado, Silvana. Beijo pra você. Bom, e temos mais comentários. Júnior Alves. Parabéns. Bela voz, parabéns. Obrigado, Júnior. Beijo. Bom, agora vamos fazer uma pausa para ver os vídeos com as programações da Semana da Ativa Online, a nossa TV Online. Tudo na nossa vida hoje é política. Se eu estou vestindo essa camisa aqui, ela é política porque eu pago imposto dela e é caro. Um dos maiores impostos do mundo é o imposto do Brasil. Não perca, todas as terças-feiras, às 19 horas, o maior jornal do Brasil. A Voz do Mundo, levando a vocês todas as notícias do Brasil e do mundo. Esse é o primeiro programa que foi dedicado somente, mostrando somente o meu trabalho. Eu agradeço mais uma vez essa oportunidade. Nós estamos recebendo hoje um convidado bastante especial, e pintura em gesso, ela serve como uma arte e terapia, viu, pessoal? Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Deus vai realizar os teus sonhos e manifesta aqui luz da escuridão. Esse é quem tu és, para hoje poder ajudar várias mulheres.
Eu não sabia o grau da minha enfermidade, porque ela falava, meu Deus, como que eu vou fazer esse curativo na minha mãe? Porque hoje eu tenho um carinho dos meus filhos. Publico, tô grávida de novo. Sou Giovana Viola. A mulher namorada, eu passo por e manda embora. Amanheceu, pode ir embora. Olha que já tem o Uber te esperando lá fora. Investe em mim, aposta tudo em mim. Então me abraça forte. Cheia de manias, toda dengosa. Obrigado, que Deus abençoe. TV Online. Olá, pessoal. Todos os domingos, às 10 horas, não percam o Japão Show. Aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Minasama, konnichiwa. Japão Show apresentando, Mari desu. Itsumo arigatou gozaimasu. Kochira no Cidade Ativa Online deva, maishu, nichiyoubi no asa, 10時に生放送で皆様へジャパンショーをお届けしております。それでは来週の日曜日も皆様とこちらの方でしだらしばオンラインでお会いしましょう。皆様を心よりお待ちしております。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。 Olá, eu sou a Luana e quero te convidar para conhecer e acompanhar o programa Saúde Ativa, onde a gente fala de saúde de uma forma integral. Então vem com a gente entender a saúde de um jeito diferente e aprender a usar esse entendimento no nosso dia a dia. Nós estamos abandonados. Tomar vergonha e olhar mais pelas pessoas. Panela, então uma panela, que dá uma pouca vergonha. Até pra andar de pé, você vai ter que pagar. Meu vizinho tomou até um tiro na perna. A gente tem que buscar os nossos direitos. É como um cavalo que tem dois donos que morre de fome. Ratos maior do que alguns gatos que tem pelo bairro aí, né? Cadê os vereadores? Cadê o prefeito? Como eu falei para vocês, é liderança no bairro, sem dúvida nenhuma. Não percam, de domingo a domingo, uma programação feita para você. Domingo às 10 horas da manhã, Japão Show. Às 18 horas da tarde, às 6 horas, liderança nos bairros. Entrevista com Jussi Nogueira, da cidade de Indaiatuba. Bom, quer divulgar sua empresa, sua marca, seu comércio? Entre em contato com a Cidade Ativa Online, a nossa TV Online, pelo 11 999 03 8834. Se você não conseguir falar com esse, você vai tentar pelo 11 40 21 55 70. Bom, vou fazer mais perguntinhas para você, tá bom? Como é a interação com seus amigos e com os fãs? Graças a Deus, bem. Graças a Deus. Eu tenho muitos amigos aí que admiram o meu trabalho. E os fãs também. Que graças legal. A Deus. Bom, acho que você já até pegou a frase. Sim. Que eu gosto de falar, né? Bora, bora cantar. Que é de pedra o seu coração, mas a madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração. O meu corpo era sua diversão. O nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, roupa pela casa. Cheiro de amor no ar, cheiro de amor no ar. Caiu na madrugada, viu que tava errada, tá desesperada, louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar, bebe, vem me procurar.
Eu sei que você fala por aí que não, jura que é de pedra o seu coração, mas a madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração. O meu corpo era sua diversão. O nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, roupa pela casa. Cheiro de amor no ar, cheiro de amor no ar. Caiu na madrugada e viu que tava errada, tá desesperada, tá louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar, bebe, vem me procurar. Da roupa pela casa e o cheiro de amor no ar, cheiro de amor no ar. Caiu na madrugada, vamos embora. Teve uma linha ativa, bate show pra vocês. Vamos embora de mais uma. E essa música eu quero oferecer pro meu pai, com todo carinho, todo meu amor, pelo apoio que ele sempre me dá na carreira da música. Um beijo, pai, eu te amo muito, viu? Posso recordar como foi muito bom te conhecer naquela noite, ó linda. Foi lindo o seu olhar, rolou um clima entre nós dois. Logo quis te conquistar, ó linda. Meu coração bateu mais forte, dizendo que era você. E o brilho dos seus olhos me amava. Por uma linda mulher, logo me apaixonei. Você me dizendo sim, ó linda. Linda, seu amor pra mim é tudo. Quero toda noite um casal apaixonado, a meia luz, nós dois a sós. Linda, seu amor pra mim é tudo. Quero toda noite um casal apaixonado, a meia luz, nós dois a sós. Conquistar você é tudo que eu preciso. Você me beija e eu delírio, me entrego. Eu quero te amar, vamos deixar rolar esse clima gostoso, ó linda. Linda, seu amor pra mim é tudo. Quero toda noite um casal apaixonado, a meia luz, nós dois a sós. Linda, seu amor pra mim é tudo. Quero toda noite um casal apaixonado, a meia luz, nós dois a sós. Gosto do seu jeito de me abraçar. Gosto do seu beijo, sem você não posso ficar. Sei que você me quer, toda noite com você.
vida. Seu amor pra mim é tudo. Quero toda noite um casal apaixonado à meia-luz. Nós dois a sós. Linda, seu amor pra mim é tudo. Quero toda noite um casal apaixonado. Parabéns, parabéns. Obrigada. Parabéns. E a gente tem mais comentários. Nery Rosa. Pati, linda, canta demais. Beijos. Essa é minha amiga Neire, lá de Guarulhos, lá de São Paulo. Grande sim, amiga. Sim. Obrigado, viu, amiga? Beijo pra você também. José Mariano Almeida Almeida. Parabéns, Pati. Meu amigo José Mariano, beijo. Obrigado, viu? Bom, mais comentários dele. José Mariano Almeida Almeida. Pati, show. Tamo junto. José Mariano Almeida Almeida. Receba os parabéns de nós, que fazemos forró Meninos Atrevidos. Valeu, meninos. Obrigado, viu? Mazinho Moreno. Programação muito boa. Parabéns. Amei. Canta muito, Pati Show. Obrigado, Mazinho Moreno. Um abraço. Obrigada, Mazinho Moreno, por mim também. Bom, vou fazer mais perguntas para você. O que você mais gosta de fazer nas horas vagas? Cantar. Minha vida é cantar. Minha vida é a música, né? Sim. A música pra mim é... Eu tenho amor pela música. Primeiro meus filhos, né? Depois a música, mas... Nas minhas horas vagas é só o que eu faço. Limpar a casa, cantar e cantar e cantar. Entendi. Bom, atualmente você trabalha em outra área, além da música? Não, é só na música mesmo. Entendi. Bom, você já pegou, até falou pro pessoal a bora frase? Bora cantar. Vamos. Prefiro ser nada. Como é que vou guardar esse amor que eu tenho aqui? Me fala, como é que vou pegar na sua mão e não poder te levar pra casa? Ficar tão perto assim da sua boca e não poder beijá-la. E se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e me contar que se apaixonou por alguém? É esse dia aí, justamente esse dia. Eu não quero que aconteça, então sua amizade esqueça. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. E se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e me contar que se apaixonou por alguém? É esse dia aí, justamente esse dia. Eu não quero que aconteça, então sua amizade esqueça. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. Vamos de mais sucesso. Música.
vai cair três. Só que eu tô caindo pela décima vez. E quando eu decido que vou te esquecer, cê fala que me ama só pra me prender. Se você sentisse o amor o tanto que cê sabe fazer, que me desse o amor o tanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, e eu querendo algo mais. Cê fica me iludindo, e eu fico nu, fico nu. Tá caindo. Cê fica me você vem e vai, eu querendo algo mais. Cê fica me iludindo, e eu fico nu, fico nu. Tá caindo. Cê fica me Camilo e Milo e me iludindo, e eu fico nu, fico nu. Tá caído. Cê fica Milo, Milo e me iludindo, fico nu. Falando de amor. Parabéns, parabéns. Obrigada. Obrigado, obrigado. Essa aí é minha madrasta. Um beijo pra você, viu, Juju? Obrigado, viu? Obrigado, pai, eu te amo muito, eu agradeço, assim, todo apoio, Giovana, é do meu pai, entendeu? Ele sempre, quando ele descobriu o meu talento, ele falou, não, vai, segue em frente, que você vai chegar onde você quer chegar um dia, e eu tenho todo apoio dele, graças a Deus. Beijo, pai, te amo, viu? Thank you.
Bom, você tem alguma novidade pro próximo ano? Sim, tenho sim. Muita novidade. Que bom. Tô iniciando agora uma banda, a gente tá iniciando os trabalhos agora. Mandar um abraço aí pro meu tecladista aí, Fama. E a gente tá iniciando um novo projeto aí para 2020 e com fé em Deus, esse ano vai ser estouro. Bom, quais são seus sonhos para o futuro? Meus sonhos para o futuro na música. Sim. Na música, sim, com certeza. Gravar um CD, DVD, né? Viajar pelo mundo todo, mostrar ao mundo todo o seu trabalho. O meu trabalho. Entendi. Bom, como você interage com o público durante as suas apresentações? É divertido, né? Porque assim, chega um, oi, Paty, parabéns, você canta muito. Graças a Deus, onde eu moro, eu sou conhecida, né? O pessoal sim. gosta muito do meu trabalho, graças a Deus. Então, não tem o que reclamar, né? Ninguém reclamou até agora. Bom, você já acostumou com a frase, né? Bora cantar. Bora cantar. Qualquer um em meu lugar deixaria do jeito que tá. Você fica carente, eu te uso e te devolvo pro seu titular. Seria o jeito certo se meu coração fosse um pouco mais discreto, não batesse em beat forte, onde tem que ser discreto, e chegasse em sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais. Quando o amante quer ser algo mais. Como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais. Quando o amante quer ser algo mais. Mais do que ser, que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem. Mais discreto, não bater sem beat forte, onde tem que ser discreto, e chegar sem sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais. Quer ser algo mais. Como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais. Quando o amante quer ser algo mais. Mais do que ser, que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem. Como é que faz? Quer ser algo mais. Quando o amante quer ser algo mais. Me diz como é que faz. Como é que faz. Quando o amante quer ser algo mais. Quando o amante quer ser algo mais. Mais do que ser, que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem, lê, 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 lê. Música.
acordei mais uma vez embriagado, e o seu cheiro impregnado na minha roupa. Só ficou o resto do seu beijo na minha boca. Você deu corda e o coração entrou na boca. A minha saudade já tinha tomado um rumo na vida, mas desandou com sua ligação perdida. Faltou coragem pra dizer que não. Baby, liguei, parei no seu colchão. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Faltou coragem pra dizer que não. Baby, liguei, parei no seu colchão. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Só me dá prejuízo. Boca, você deu corda, o coração entrou na boca. A minha saudade já tinha tomado um rumo na vida, mas desandou com sua ligação perdida. Faltou coragem pra dizer que não. Baby, liguei, parei no seu colchão. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Faltou coragem pra dizer que não. Baby, liguei, parei no seu colchão. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Só me dá prejuízo. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Faltou coragem pra dizer que não. Baby, liguei, parei no seu colchão. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Só me dá prejuízo. Repito novamente, muitos parabéns pra você, Paty. Obrigado. Bom, e a gente já tem mais comentários. Gilberto Lima, parabéns. Obrigada, tio. José Mariano Almeida Almeida, como é que faz, hein, Paty Show? Essa música é muito boa. Bom, eu vou pedir para você falar para quem quiser entrar em contato com a Paty Show. É DDD 19 99442 6944. Aí eu tenho meu Facebook, né, que é Paty Santos, que é onde eu posto meus vídeos, né, publicações, onde eu vou estar me apresentando. Sim. É Paty Show. Meu Instagram é Paty Vocal. E assim vamos lá. Sim. Bom, vocês têm que acompanhar ela nas redes sociais para ver os próximos shows? Isso. É lá no meu Facebook, que é onde eu posto a maioria do meu... dos meus eventos. Isso. Bom, e a gente tem mais comentários. José Mariano Almeida Almeida. Parabéns pelo programa, muito obrigada. Quer divulgar a cultura da música? Muito obrigada. Obrigado, Mariana. Estamos chegando ao final do programa O Melhor do Sábado dessa semana. Agradecemos a todos os internautas que participaram, curtiram e compartilharam. A Paty Show irá fazer duas músicas para encerrar, né? E aí... Você quer mandar um abraço? Eu posso agradecer? Fica à vontade. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, né? E a vocês aqui da TV Ativa Online. A gente agradece. Pelo carinho, né? Pela oportunidade. Quero deixar um beijo para minha mãe que está lá no Espírito Santo. Mãe, um beijo. Beijo para minha filha Maria Eduarda, meu filho Heitor, meu pai Nilton, que mora lá em Valinhos. Para as minhas amigas lá de Campinas, né? Que estão sempre comigo aí. Quero deixar um beijo também para a Jane. Deixa eu ver o que mais. Faltou alguém? Não, faltou ninguém. Enfim, né? Beijo pra minha amiga também, Silvana Ferreira, que é uma grande cantora também. Admiro o trabalho dela. Beijo a todo mundo aí que acompanhou a programação e todos os meus amigos aí. Bom, aproveitando que você mandou um beijo pra todo mundo, eu vou mandar um beijo pra toda a minha família de Minas, de Campinas, Sumaré, Hortolândia. Um beijo pra vocês da Giovana Viola.
Eu esqueci de alguém. Eu esqueci da minha irmã, Dayana. Ela tá lá na Bahia. Um beijo pra minha irmã também, que acho que deve estar assistindo. Um beijo, minha irmã. Te adoro. Nos vemos no próximo sábado, no mesmo horário. Tenha um ótimo final de semana. Quanto mais eu penso em te deixar, mais eu sinto que não posso. Hoje já me prendi à sua vida, muito mais do que eu devia. E quando à noite de regresso você briga por qualquer motivo, confesso que tenho vontade de ir pra bem longe pra nunca mais te ver. Oh, meu amado, por que brigamos? Não posso mais viver assim, sempre chorando. Paz, estou perdendo a nossa vida. Deve ser de alegria, pois eu lhe amo tanto. E já não consegui esquecer as tolices que você diz nessas horas. Já tentei, mas não posso. Eu tenho a impressão do amor que um dia existiu entre nós. Hoje só resta uma chama apagando, e o medo de ficar só me apavora, e eu me desespero. Só me resta pedir sua ajuda, pedir que você não me deixe, meu amor. Oh, meu amado, por que brigamos? Não posso mais viver assim, sempre chorando. Seu olhar sempre está muito longe, em um lugar que se chama solidão. Chego a pensar que você se esconde da minha paixão. Da minha paixão. Sempre a voar, pensamento distante, eu me pergunto o que foi que fiz. Mas são palavras que ninguém responde. Te vejo infeliz. Você deve estar com medo de contar que seu amor igual você.
porquê. Um amor que era tão grande foi ficando assim. Você deve